Luizy, falando um pouquinho, tem um vídeo do teu pai, do Barsi, falando que não gosta muito de derivativos, eu lembro desse vídeo, mas pelo que eu tenho acompanhado, você tem uma estratégia de opções para sua carteira. Eu queria saber como é que funciona essa estratégia para você, como que ela se encaixa no modelo de investimentos que vocês seguem? Legal, Paulo. O problema dos derivativos é que as pessoas acabam distorcendo o uso dos derivativos. Como o nome diz, sempre são ativos que derivam, né, de outros ativos. Tá? Então, para mais especificamente as opções, né, que é uma estratégia que a gente hoje tem usado muito, inclusive na carteira do meu pai também, né, desde o ano passado eu tenho ficado muito mais ativa na gestão aí desses recursos. O que a gente faz é simplesmente usar as opções para o que ela foi feita, tá? Que é justamente você comprar ou vender um direito. As pessoas usam as opções para apostar. Ah, eu acho que tal papel vai subir, então vou comprar um pozinho aqui, esperando explodir. Isso não acontece, tá? Você vê aí pessoas que perderam rios de dinheiro achando que uma ação ia subir, acaba acontecendo o contrário e perde tudo. E opção você perde tudo mesmo, é muito difícil de você reverter, tá? Então, o que que a gente faz? Qual que é essa estratégia, né? A estratégia foi apelidada aí pelo próprio mercado de dividendo sintético. O que que é isso? A gente já tem posições que a gente não pretende vender, tá? Quando chega um determinado momento de mercado que a gente acha que essas ações esticaram muito, ou seja, subiram e pode ser que ela corrija em breve, a gente lança opções, tá? De compra, a gente lança calls, tá? É o chamado financiamento. É uma estratégia super simples, que a gente visa não perder o papel e sim ficar com o prêmio. Qual que é o risco? O papel subir e você ficar obrigado a vender, né? Então, é um risco controlado, desde que você tenha as ações. Onde mora o perigo? Você apostar, não ter as ações e ter que recomprar mercado mais caro para vender mais barato. Então, uma estratégia que tem que ser olhada com muita cautela. Às vezes, não dá para fazer todos os meses. Não dá para fazer em todos os papéis, tá? Você precisa ter liquidez, você precisa ter séries abertas das opções. Então, é uma estratégia para quem está já um pouquinho mais avançado no mercado, para não cair aí na tentação, de fazer uma besteira, tá? Fala aí, Marco.